Olá, boa noite. No ar a última edição desta segunda-feira do Repórter NBR. As Forças Armadas vão continuar as varreduras pelos presídios estaduais no país. Desde o início das operações, na semana passada, já foram apreendidos 56 aparelhos celulares, além de armas e drogas. O repórter Ney Pereira tem os detalhes para a gente sobre esse assunto. Olá, Ney, boa noite. Boa noite, Roberto. Boa noite a todos. As operações vão ocorrer em unidades do Rio Grande do Norte, Amazonas e Mato Grosso do Sul. Segundo o ministro da Defesa, Raul Jungmann, os procedimentos para varreduras em outros estados estão em fase de preparação e devem ocorrer dentro dos próximos dias. Porém, segundo ele, as ações não devem ocorrer em presídios que ofereçam riscos de conflitos entre os presidiários. O primeiro a passar pela ação foi o presídio agrícola Monte Cristo, em Boa Vista, Roraima. Os agentes encontraram drogas, celulares, armas brancas, aparelhos de televisão, de DVDs, máquinas de tatuagem e fogões e blocos de anotações, entre outros tipos de equipamentos. Para a atuação das Forças Armadas, é preciso que o governador solicite o pedido ao presidente da República. Em seguida, o presidente edita um decreto autorizando a medida. Cabe ao Ministério da Defesa, por meio do Estado-Maior Conjunto das Forças Armadas, fazer o planejamento e executar a operação. Eu volto com você, Roberto. Está certo, Ney. Obrigado pelas informações. Formação técnica para quem vive no sertão de Pernambuco. Em Serra Talhada, a 415 quilômetros de Recife, o presidente Michel Temer participou da inauguração de um campus do Instituto Federal de Ensino. A nova sede vai levar educação a 350 alunos. Foram investidos 11 milhões e 700 mil reais na construção do novo prédio do campus do IF Sertão. O presidente Michel Temer conheceu parte das instalações, 5.600 metros quadrados com 12 salas e toda a infraestrutura para receber, já a partir da próxima quarta-feira, 350 alunos dos cursos de técnico em logística e de refrigeração. As carreiras já existiam há 2 anos, mas as aulas eram realizadas em salas cedidas pela Prefeitura. O ministro da Educação, Mendonça Filho, ressaltou a atenção do governo federal com o ensino técnico. Era necessário e fundamental para os estudantes de Serra e de toda a região que tivéssemos aqui, neste importante município pernambucano, um espaço adequado para receber os alunos que atualmente cursam cursos técnicos nessa unidade de ensino e, mais do que isso, atrair novos alunos para novos cursos na formação técnica e tecnológica, viabilizando, evidentemente, um futuro diferenciado para essa mesma juventude. Durante a cerimônia, o presidente Michel Temer e o ministro da Educação, Mendonça Filho, assinaram 2 termos de liberação de recursos. Um deles de R$ 2.100.000 para finalizar a compra e a instalação de equipamentos aqui no campus de Serra Talhada do Instituto Federal do Sertão Pernambucano. O segundo termo destina R$ 91.800.000 para estados e municípios que não conseguem pagar o piso salarial dos professores previsto em lei sem ajuda federal. Este montante faz parte de uma verba de R$ 1.297.000.000 previstos para 9 estados este ano. Algo que seria lançado para o ano que vem, não é? Acertado para o ano que vem, nós estamos antecipando para este ano. Portanto, educação, como disseram aqui, volto a repetir, é a solução. No ano passado, fizemos a proposta orçamentária e este ano aumentamos em R$ 10 bilhões a verba para a educação. O último edital do programa Mais Médicos mostrou uma maior adesão de brasileiros ao programa. A primeira chamada, que prioriza candidatos com registro no Conselho Federal de Medicina do Brasil, já preencheu 99% das vagas. Atendimentos médicos mais humanizados, sem pressa, com atenção integral ao paciente. Essa é a ideia do médico da família, da atenção básica de saúde do Mais Médicos. Regiane faz parte do programa há 2 anos. Ex-enfermeira, que também se formou em medicina, ela conta por que escolheu ser médica do programa. O médico da família, ele é o médico onde está mais próximo da comunidade, né? Então, assim, é muito importante para nós, como profissional médico e como ser humano também,
se aproximar mais e saber mais da vivência de cada paciente. Para a Regiane, uma grande diferença no atendimento do Mais Médicos é o papel mais ativo da equipe de saúde dos médicos, que se envolvem mais com a comunidade, atuando no tratamento e também na prevenção de doenças. Um programa da Estratégia da Família é a gente tem que fazer busca, a gente tem que ir atrás do paciente, os ACS nos dão auxílio para saber qual o paciente que precisa mais de contato com o médico e a gente vai atrás desses pacientes em suas residências. Isso não acontece tanto na clínica médica. O novo edital do Mais Médicos mostrou uma maior adesão de brasileiros à iniciativa do governo federal. Essa primeira chamada já teve mais de 90% das vagas preenchidas por médicos brasileiros. Nós tivemos esse ótimo resultado, aí os médicos brasileiros aderiram ao programa e escolheram atuar no Mais Médicos nessas vagas. A mudança atende a um dos objetivos do programa, que é atuar na formação dos médicos brasileiros. Nós queremos profissionais mais voltados para a atenção básica, profissionais mais generalistas, ou seja, que atendam mais problemas de saúde da população. A gente sabe hoje, estudos mostram no mundo inteiro, que uma atenção básica resolutiva, ela resolve 80% dos problemas de saúde da população. E o que é a atenção básica? Aquela atenção que que acontece nos postos de saúde, nos locais mais próximos da casa das pessoas, né? Que resolvendo mais problemas, as pessoas vão precisar ir menos para hospitais, ficarem internadas. Então, é um atendimento de maior qualidade que acontece em um tempo mais oportuno, né? Nós ficamos por aqui e podemos voltar a qualquer momento com mais informações. Acompanhe as novidades também pelas nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.